Por que a empatia é tão importante em nossa vida? Recebo muitos pedidos para refletir sobre empatia. Por isso, no vídeo de hoje, falaremos sobre isso. Uma coisa que pouco se diz sobre empatia é que ela não é necessariamente vinculada ao gostar. A empatia, em breves palavras, é a habilidade em compreender o outro para além do que se vê e agir de acordo com isso. Esse sentimento tão importante é uma das principais bases do que estudiosos chamam de inteligência emocional. É a empatia que permite nos conectarmos com outras pessoas com melhor qualidade e através dela entendermos que a compreensão sempre deve vir primeiro do que o julgamento. É importante ter empatia porque é essa virtude que nos auxilia a viver na sociedade. Como poderíamos lutar para que as necessidades de todos fossem atendidas se focássemos apenas em nossas próprias necessidades? Precisamos entender que cada pessoa experimenta o mundo de uma forma e que não há uma maneira certa ou errada de viver. E vamos combinar que já passou a hora de entendermos que o mundo não gira ao nosso redor. E não somos a última bolacha do pacote, não? Se você ainda não pratica empatia, faça pequenas transformações em seu cotidiano e perceba que é mais simples do que parece. Espero que a partir de hoje seja uma motivação para exercitar sua capacidade de ouvir, de compreender. Até mais, pessoal!